Oiê, amigas! Iniciando mais um vídeo aqui no canal e sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui comigo. Hoje eu vou estar dando um grau aqui no meu quarto. Comprei um novo ventilador pra mim, gente, porque eu já não tava mais suportando, né? Meu ventilador antigo, ele é grande, né? De 40 centímetros, né? Aquele de 8 pás, ou melhor, de 6 pás. Só que não tava mais dando conta, gente. Não tava mais, muito calor, muitos fogachos. Então, dessa vez, agora eu comprei outro. Comprei um de Coluna, com 8 pás agora, né? Bora ver se agora eu consiga sentir menos calor, né? Porque até então, com esse não tava mais rolando. E comprei também a cadeira da minha penteadeira, né? Minha cadeira nova da penteadeira. Então, vai ser tudo montado hoje, né? A cadeira vai ser montado, o ventilador vai ser montado e também os puxador da minha penteadeira também, tá? Vai ser trocado também os puxador da minha penteadeira. Então, é isso. Eu espero que vocês gostem de me acompanhar em mais um vídeo aqui. E não esqueça de deixar o teu curtir, de deixar teu comentário e também de se inscrever aqui abaixo, se porventura tu ainda não é inscrita aqui no meu canal. Então, é isso. Bora lá para mais um vídeo? Bora! Então, meu quarto, gente, se encontra assim, ó. E aí, aqui o ventilador. Inclusive, eu tirei até a parte da frente pra ver se ventava mais, né? Porque o calor, minha filha, tá insuportável aqui pra mim. E ele nem tá tão sujo, como vocês estão vendo, ó. Nem tá tão sujo. Ele tá mais assim agora, porque como eu tirei a parte da frente, tá? E passei desde o meio da semana passada, né, que eu tirei, ó, pra você ver. Agora que tá assim, ó. Então, tava bem limpinho, que eu já tinha limpado, né, pra ver se o vento ficava mais fresco. Mas não, sabe, aquele vento quente. Então, bora ver se agora, com o outro ventilador, melhore mais um pouco, né, já que é um com 8 pás, né, esse daí só é 6. Então, bora ver se com o outro vai mudar alguma coisa, né, ou se vai continuar do mesmo jeito. Aí a cadeira, essa daqui é a minha cadeira antiga, né, que eu tinha, ou melhor, que eu tenho, né, e aí vai ser trocada, né, pela outra. E aqui na minha bancada tá desse jeito, ó, aqui ainda é coisas do vídeo que eu gravei lá pro outro canal. E aí ficou aqui, gente, não guardei nada. Então eu vou guardar essas coisas aqui, né, vou dar uma ajeitadinha aqui na penteadeira. E vou varrer, nem tá tão sujo o quarto, ó, nem tá, né? Mas vou varrer, passar o pano, deixar ele bem limpinho, tá? Novamente. E aí, gente, eu tô mantendo ele fechado, ó. Vocês estão vendo, ó? Tô mantendo ele fechado, por quê? Porque nessa época tá os ventos muito fortes, né? Essa época de agosto, setembro, vai ser vento muito forte. Então, como a minha janela da sala de janta, ela fica aberta, então entrava muita poeira pra cá, muita coisa. Então, agora eu tô mantendo ele fechado. Aí, eu só abro mesmo à noite, né? Quando eu vou dormir, tá todo fechado. Aí, é que eu deixo a porta do quarto aberta. Mas, com certeza, quando eu for varrer e tudo, com certeza ainda vai ter, né? Bastante poeira. Mas, é isso, tá? Então, tô só esperando o Gilberto vir pra ele começar, né? A montar o ventilador e a minha cadeira.
pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. No sleep, no sleep, no sleep. Trying to do my thing, but you always got me in too deep. Can't breathe, can't breathe, can't breathe. You keep making faces that I don't wanna see. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. Everything you say made me look the other way. Talk to me. I don't like the way you talk to me, talk to me. I
E pronto, pessoal, terminei por aqui. Ó, então assim ficou o ventilador. E esse daqui, gente, é o da Mundial, tá? Que é o Super Turbo. Então, ele é ainda mais... Ele ainda é mais potente, né? Porque tem o turbo e esse daqui é o super. Então, espero que ele resolva, né, o problema. Aí, aqui eu limpei, né? Limpei aqui tudo. Ali, ó, as roupas de cama também eu já coloquei pra bater. Já tá estendida já também. As roupas de cama. Aqui, gente, essa coxa de cama que eu comprei na Shopee. E eu simplesmente tô apaixonada nessa coxa de cama. Ó, ela é... Eu não sei se pra você está parecendo bem, tá? Ela é um tom de lavanda. Um lilás, sabe? Um lilásinho lavanda. Muito lindo, muito lindo. Com essas rosinhas aqui, ó. Verde com branca. E aí eu coloquei essa fronha aqui, ó. Que é nova também, ó, pra combinar, tá? E aí eu coloquei desse lado aqui... Agora os travesseiros pra mim poder me deitar durante o dia, né? Aí durante a noite eu viro pra cá, porque às vezes eu gosto de assistir. Aí quando for à noite eu boto os travesseiros pra cá. E passando pra cá, a penteadeira, olha só. Tá com os novos puxador. Gente, eu amei também. Amei esses puxador. Pra mim ficou melhor do que o que tava antes, né? Porque aquele dourado, nossa... Tava um dourado muito gritante, não tinha nada a ver com a penteadeira. Então, agora sim, né? E também combinou com a cadeira. Ó, cadeira. Ó. É tudo combinando. Combinando com a cadeira, combinando também com as lâmpadas. Ó. Então, aqui é a cadeira. E aí, gente, coloquei essa planta aqui, ó. Essa plantinha que eu comprei na Shopee. Também, ó, pra decorar. Na verdade, eu ia colocar ela lá na sala, no home. Mas aí eu resolvi colocar aqui agora, na minha penteadeira aí, ó. Aí tá assim, coloquei ela caidinha, né, uma parte caidinha pra cá. E ficou assim, ó. Não sei se tá legal, vocês deixam aí a opinião de vocês, tá? Se tá legal, se não tá, enfim. E aí, a minha bancada... Tá toda limpinha, limpei tudo, limpei aqui, ó, as prateleirazinhas também, ó, tudo limpinho. O chão, gente, tá impecável, impecável mesmo, tá? O chão tá bem limpinho, passei com detergente e vinagre, olha só, bem branquinho do jeito que eu gosto, tá? E a minha abajur fica aqui, ó, tá? Eu coloco ela aqui no chão, porque eu durmo com ela acesa, ela ficava no banquinho. Aí, eu achei que no chão fica melhor, sabe? Porque não me incomoda, né? E eu fico a noite todinha com ela acesa, não me incomoda. Então, por isso que fica aqui no chão. E aí, tá assim, gente, agora, ó. Amei, gente, amei. Olha só os puxadores, como ficou melhor agora do que o que tava antes. Ó. Tá assim. E aí, agora sim, gente, minha penteadeira tá completa, né? Tá com a cadeira, né, do jeito que eu queria, branquinha pra combinar com ela. Os puxador também branquinho pra combinar com ela. Tá tudo perfeito agora, do jeito que eu queria mesmo, tá? Então, é isso, amiga. Mas deixa aí o que é que vocês acharam. Vocês gostaram? Gostaram aí do que eu fiz aqui? E, gente, tem uma coisa pra contar pra vocês. O meu quarto vai passar por outra mudança. Vai sim. Eu comprei uma fita 3M, tá? Comprei uma fita 3M pela internet. Porque eu ia comprar mesmo uma cabeceira mesmo. Só que aí eu acabei desistindo de comprar mesmo uma cabeceira. Eu vou usar mesmo a minha cabeceira que eu tenho, né? Aquela que é autocolante. Mas aí eu comprei uma fita 3M. E aí quando chegar... Eu vou fazer outra mudança aqui no meu quarto, tá? Vai ser vou mudar tudo novamente aqui no quarto. E vou estar registrando tudo aqui no canal pra vocês, tá bom? Então, vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Mega super beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.